Olha, eu sou a favor da mudança. Eu moro aqui na rua Sapucaí já há 18 anos. Eu vi todo o processo de transformação que aconteceu na rua. E nós recebemos pessoas da cidade inteira e até de outros estados que vêm visitar a cidade para a rua Sapucaí. Eu acho que a gente precisa olhar para frente e entender que a cidade mudou, o tempo mudou e o investimento que vai ser feito aqui é para melhoria. Eu acho que ele deve vir acompanhado de um policiamento para poder manter uma área de circulação de pedestres e de circulação de carros de acesso local de convivência saudável e salutar. Aqui no prédio onde eu sou síndico, a maioria das pessoas são a favor também do fechamento da rua e da mudança da obra que vai ser feita para melhoria dessa região, que é uma região cultural e muito importante para a cidade.